Olá pessoal, o vídeo de hoje eu vou estar testando e mostrando pra vocês sobre o aspirador de pó da Mundial, ou Mundial, né, como algumas pessoas chamam. Eu vou estar testando e a gente vai ver se realmente ele funciona. Eu vou aspirar meu sofá e vou mostrar o resultado pra vocês. Se vocês têm vontade de comprar um desse e tem essa dúvida se realmente ele funciona, ele faz uma limpeza boa ou não, continua assistindo este vídeo, mas antes roda a vinheta. Pra vocês, ó, tudo que vem. Esse aspirador eu comprei lá nas Americanas, gente. Eu não lembro bem, acho que eu paguei mais ou menos R$170 nele. Eu vou abrir aqui e mostrar pra vocês o que vem nele e testar se realmente ele funciona, se ele é bom ou não. Olha só, ele vem isso aqui, que é pra aspirar o piso, tá vendo, ó? A entrada aqui com as rodinhas. Vem um cabo, que é pra você colocar pra aspirar o piso. Ele não cresce o cabo, tá, gente? Ele é assim. Isso aqui é um suportezinho pra apoiar alguns itens que tem aqui. Aqui é o aspirador. Pega aqui, mamãe, que caiu. Pega ali, mamãe. Olha só, gente, como ele é, tá vendo? O turbo dele é 1100. Aqui é onde vai ficar a sujeira. O cabo dele, gente, é gigante. Olha só o tamanho. Dá pra você aspirar uma boa parte assim da casa, tendo tomada perto, sem precisar utilizar a extensão. Gente, eu coloquei, não sei se vai estar legal pra vocês aqui a iluminação, porque o meu sofá, eu vou aspirar esse. E aí a iluminação da janela aqui, se eu colocasse de frente, vocês não iam ver nada, né? Então o ângulo não tá muito legal, mas o importante é que dê pra mostrar pra vocês o resultado. Olha só, aqui é a parte, quando a gente vai aspirar o piso, a gente vai encaixar aqui, tá vendo, ó? Ele tem um furinho, e aí a gente encaixa aqui dentro. Ele tem uma travinha aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Quando a gente vai aspirar o piso. Ai, que negócio duro. Tá vendo, ó? Encaixou. Então, aqui, essa travinha, ela encaixa naquele furo, ó, não solta. Pra tirar o cabo, a gente aperta e puxa. Geralmente, quando eu vou aspirar o sofá, tapete, essas coisas, eu não gosto de botar o cabo grande, gente. Eu uso somente isso aqui, ó, que fica melhor. O que foi que caiu aqui? Ó, tinha coisa aqui dentro que aqueles enfiou. Um pedaço de pedra caiu de dentro. E ele veio também, gente, isso aqui, ó. É tipo uma escovinha pra aspirar sofá, tapete, que essa escovinha aqui, ele aspira e vai, tipo, varrendo, tirando toda aquela lãzinha de sofá, de tapete. Eu gosto de aspirar cama box também, pra tirar poeira. E esse aqui são pra cantos, tá vendo? Ele é um bico fino que eu gosto de usar pra aspirar os cantos do sofá. Eu vou mostrar pra você, ó, a situação, viu? O sofá foi sacudido. Isso aqui é o pozinho, a poeira que estava impregnada dentro da espuma do sofá. Porque o sofá já tinha sido sacudido com pano, já tinha sido tirado a poeira superficial. Ó pra isso aqui, ó. Essa poeirinha fina é tudo que fica dentro de colchão, de cama box, de tapete, de sofá, de tudo, ó. E vocês viram que eu nem cheguei a aspirar o sofá totalmente. Eu só passei no recosto e numa parte do assento, gente. Então, de cara, já posso afirmar que realmente ele funciona e ele supre, né? Supriu, quer dizer, todas as minhas expectativas. Vou terminar aqui todo o processo, vou aspirar o outro e depois eu vou mostrar pra vocês a quantidade de sujeira que eu consegui tirar do sofá com esse aspirador. Gente, lembrando, esse aspirador de pó, ele, eu até pensei em ver se eu conseguia fazer lavagem a seco no meu sofá, só que ele não presta, tá? Ele não é um aspirador ideal pra fazer lavagem a seco. Por quê? Porque o recipiente aqui, onde acumula a sujeira, ele é somente para poeira, ele não é um recipiente adequado
para acumular água, né? Os aspiradores de pó que dá para você fazer a lavagem a seco, ela é diferente porque ele tem um recipiente de colocar água. Então eu não vou arriscar tentar fazer lavagem a seco no meu sofá, apesar de que tá precisando, tá bastante manchado, né? Porque criança pequena derrama tudo. Mas eu não vou arriscar fazer lavagem a seco com ele, porque como ele é só para pó mesmo, pode correr o risco da água passar para o motor aqui e dar curto e queimar. Então esse aqui, para quem quer comprar somente para aspirar poeira de cama box, de colchão, de sofá, de tapete, quem gosta de limpar. Como eu mostrei a vocês, ó, eu já fiz o processo, eu iniciei com esse aqui, que é tipo uma vassourinha, ó. E eu esqueci de mostrar a vocês, gente, ele tem a cabecinha dele aqui é giratória, ó. Ela é muito flexível, é ótimo pra poder aspirar. E aqui, ó, tava cheio de lãzinha aqui, tá vendo, ó? Cheio de lãzinha que eu tirei. Agora eu vou trocar, ela é fácil, ó, de fácil encaixe. Só é puxar. Eu vou encaixar o do bico fino para aspirar os cantos do sofá, na lateral do braço ali, bem interno. Deixa eu falar outra coisa aqui a vocês. Gente, ele não esquenta essa parte. Essa superfície aqui também, se você quiser botar a mão para fazer um impulso também, mais firmeza, pode colocar. Só não recomendo colocar a mão aqui, porque sai o ar muito quente. E essa superfície aqui fica um pouco quente, ó. Não fica muito a ponto de queimar a mão, mas o ar aqui, no momento que ele tá ligado aspirando, sai um vapor quente igual de secador de cabelo. Então, não recomendo colocar a mão. Agora, eu vou usar o bico para aspirar os cantos. Do sofá, suei, que meu obstetra não me veja fazendo isso pra não me matar, né? Que a pessoa que tem descolamento de placenta aspirando o sofá, mas bora lá. Eu vou tirar aqui, ó, mostrar outro detalhe a vocês, ó. Quando a gente desencaixa, a gente pode virar de cabeça pra baixo, tá vendo? A poeira coletada não cai, porque ele tem aqui dentro, olha só, ele tem umas borrachinhas aqui, uns cortezinhos, que não permite que o que foi acumulado aqui dentro saia pra fora. Ela entra mais no momento que suga, mas não sai, ó. Você pode virar, ela não sai, tá vendo? E olha só a quantidade de poeira que eu aspirei dos dois sofás pra isso aqui. Isso porque já tinha saído limpo com pano, viu? Isso aqui é a poeira, como eu falei, que fica dentro da espuma do sofá, que a gente não consegue ver. Minha rinite agradece, ó, pra essa situação, ó. Ó. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho no piso, só pra fazer a demonstração a vocês como que fica aquelas rodinhas de aspiração. No momento de montar é a mesma coisa, ó. Não tem dificuldade. Você encaixa aqui, pronto. Aperta só um pouquinho e ele não vai soltar, ó, não solta de jeito nenhum. E aqui eu vou encaixar o cabo, que é pra aumentar o tamanho, né? Pra gente segurar pra aspirar o piso da casa. Pra quem mora em apartamento pequeno, isso aqui é ideal, gente. Ó, travou, não solta. Isso aqui eu vou enganchar, é pra enganchar aquelas... o suportezinho, pra você não deixar jogado em cima. Eu vou só colocar aqui pra vocês verem como fica. Que aí no momento que você estiver no quarto, não precisa você estar voltando pra estar pegando isso aqui quando precisar. Olha só, tá vendo? Fica enganchadinho. Esse menino vai ser youtuber, ó. Agora eu vou mostrar aqui a vocês como... Gente, eu suei pra isso, a roupa tá toda molhada. Apesar de que a casa já foi varrida, não vai ter muita sujeira pra mostrar a vocês. Ó, você pode deixar ele em pé, que ele não cai, tá vendo? Aqui, ó. Eu vou ligar e vou tentar mostrar a vocês. A casa já foi varrida hoje, não vai ter tanta sujeira. Mas eu vou mostrar, ó, deixa eu colocar o zoom pra vocês verem que aqui tem uma sujeirinha, um pozinho que eu aspirei o sofá e caiu o pozinho no chão.
Gente, olha só o tamanho do fio, ó. O aspirador tá aqui, a distância, ó. Tá vendo? Na tomada que ele tá encaixado. Então ele vai muito distante. Só mesmo se for um cômodo que não tem a tomada perto, aí você necessita de uma extensão. Caso contrário, não precisa. Agora que eu vou aproveitar que eu tô mostrando assim a vocês sobre ele, e eu vou mostrar agora depois que a gente utiliza nesse único vídeo que a gente faz, gente. É essencial toda vez que você termine de usar o seu aspirador de pó, a gente higienizar, limpar ele, tá? Não é bom deixar ele num canto ali com a poeira, com a sujeira. Eu vou desmontar ele aqui e mostrar a vocês como que eu faço pra limpar. Ah, esse detalhe que eu esqueci de mostrar aqui a vocês, ó. Ele é tipo uma alcinha giratória para você apoiar o fio. Tá vendo? Às vezes você tá aspirando ali num cômodo curto, para não ficar o aspirador embolando na fiação no chão, você pode estar dando umas voltas assim, ó. Tá certo? Eu vou desmontar aqui todo. Vou tirar aqui para mostrar a vocês, ó. Como eu mostrei, a sujeira não cai, gente. Ó. Aqui são as rodinhas que ele tem. Quando você utiliza isso aqui para aspirar o piso, tá vendo, ó? É isso aqui, a entrada de ar. Ele tem aqui uma borrachinha, parecendo aquelas borrachas de rodo, que ele prende, não deixa a sujeira passar e suga tudo. Aqui tem as rodinhas também, ó. Isso aqui eu lavo tudo, ele pode... Essa peça pode ser lavada. Eu lavo tanto por dentro quanto por fora e coloco um emborcadinho pra escoar. Isso aqui também eu lavo, não tem problema, ó. Pode lavar isso aqui, colocar pra secar, que isso aqui é um material igual... aquelas palhazinhas, material de vassoura. Deixa eu destravar aqui. Esse cabo aqui eu só limpo, porque ele não suja, é só o suporte que a gente segura. Não tem necessidade de lavar. Oi! E essa parte aqui agora eu vou mostrar a vocês qual a parte que a gente pode lavar e qual que não pode, ó. Na hora de tirar, gente, tá vendo, ó? Ele tá preso, essa parte aqui transparente tá presa ao motor. A gente vai destravar aqui, ó. Aí o que você faz? Você coloca de cabeça pra baixo, aperta e puxa que ele sai facilmente, tá vendo, ó? Essa parte aqui você não pode lavar, obviamente, porque o motor eu só passo um panozinho úmido pra tirar um possível poeirinha que vem pra cá, mas não vem muito, tá vendo? É uma besteirinha só. E essa parte aqui a gente vai limpar e descartar que é a sujeira que tá aqui dentro. Olha só. Isso aqui é um filtro de poeira, filtro de ar que vem dentro dele. Ó, que é que não, esse filtro ele protege, não deixa a poeira entrar pra essa parte aqui, ó, do motor, que eu mostrar pra vocês, porque se a poeira entrasse pra cá ia dar defeito, né? Então esse filtrozinho aqui é pra isso, ó. Olha a quantidade de poeira, gente, que acumula aqui, ó. Essa parte aqui tava pro motorzinho e essa parte aqui fica aqui, ó, em contato, que é quando ele suga, não deixa a poeira passar. Olha a quantidade de sujeira. Isso aqui eu gosto de lavar com uma escovinha de dente. Eu tenho uma escova de dente aqui só pra lavar isso aqui. Eu vou colocar aqui na pia e vou mostrar a vocês como tirar. Olha, gente, a quantidade. Ó, o reflexo não tá deixando ver direito. A quantidade de pó que tem aqui, gente, somente dos 2 sofás, porque o piso da casa já tinha sido varrido, né? Quase não tinha pó. Ó pra isso, a quantidade de poeira. Aí o que você faz, ó, na hora de tirar, você coloca a mão aqui, ó. Puxa ele pra cima normalmente, que ele sai. Olha a quantidade de poeira. Ó, tá vendo? Isso aqui tudo eu lavo, isso aqui tem uma borracha que veda aqui, mas não tem problema, você lava e deixa secar. E ó pra isso a quantidade de sujeira, gente, ó. Ó pra isso. A lavagem, gente, eu faço aqui, ó, tá vendo, ó, normalmente. Jogo água em tudo isso aqui, eu jogo água. Tá vendo, ó? Só passo uma aguinha mesmo pra tirar a poeira. O único que eu lavo com detergente neutro, sabão, e aí passo a escova de dente é esse material aqui, que ele é tipo um algodão. Ele é um filtrozinho de ar, foi aquele que eu mostrei a vocês.
Então ele é o que eu lavo com sabão, mas os demais aqui eu só jogo a água mesmo para poder limpar a sujeira. Eu vou terminar de limpar aqui, tá vendo? Tudo direitinho e coloco emborcadinho na prateleirinha aqui e deixo secar natural. Se quiser enxugar com pano, pode enxugar também, porém eu gosto de deixar ele tipo escoando para secar totalmente, porque essas partes aqui, ó, tá vendo? Essa parte aqui que é borracha, parecendo borracha de rodo, de passar pano em casa, ela demora um pouco para secar. Mesmo que eu passe um pano aqui, ela permanece molhada. Essa também aqui de dentro, ó, que é aquela borrachinha, ela permanece um pouco molhada também, olha só. Tá vendo? É isso aqui que não permite a poeira sair. Vou terminar de lavar e mostrar pra vocês.